Estão aí desse lado, hein? Pessoal, hoje o vídeo é um vídeo muito interessante, que pra mim, que amo natureza, que amo saber sobre como as coisas existem, como que as coisas funcionam, gente, vai estar incrível demais. Hoje estou aqui na região de Pirinópolis, na casa do senhor Levi, que é uma referência na apicultura no estado de Goiás, no Brasil todo e até fora do país. E hoje ele tirou o dia para receber a gente aqui. Meu pai é apicultor, a nossa família, nós temos o apiário Ribeiro desde 2000. Para quem não viu como é o processo de retirada de mel, que é muito bacana também, eu vou deixar aqui no e-card, vai lá e vê para você que tem interesse. Hoje o meu pai veio aqui comprar umas ceras e trocar outras ceras também. E eu aproveitei para vir para registrar esse processo, que é muito bacana. E o senhor Levi, como eu falei, ele é referência pra gente na apicultura, para todo mundo, porque ele desenvolveu uma máquina, um cilindro que faz a cera em estado bruto virar o estado líquido e sair a cera prontinha para colocar nas caixas das abelhas. Isso vocês vão entender mais vendo o vídeo. Então espero que vocês gostem e já vou dizendo, deixa o seu like para ajudar a gente, se inscreve no canal se você não é inscrito e ative o sininho para as notificações. E agora vamos aqui que eu vou mostrar esse processo para vocês, que é bacana demais. E pessoal, como eu falei, estamos aqui na casa do senhor Levi, que é uma honra para a gente estar aqui. E agora eu vou fazer aqui uma entrevista com ele para vocês entenderem a história desse moço aqui, desse homem coração gigante, inteligente demais e que está fazendo a diferença não só no Brasil, mas no mundo todo. Vamos conhecer um pouquinho da história dele. Então vamos lá, senhor Levi, se apresente aí pro pessoal que está assistindo o senhor e conta um pouquinho da história surpreendente que o senhor tem aqui. Conta um pouquinho pra gente, a fala aí tá com o senhor. Muito obrigado. Aqui é o Levi, estou com 71 anos, sou goiano e tenho a satisfação de expor aquilo que Deus tem me orientado para fazer em termos de trabalho na apicultura. Essas máquinas aqui, Deus me deu a oportunidade de produzir essas máquinas. A ideia não é totalmente minha. É uma ideia alemã, mas uma certa vez um colega me apresentou um vídeo e eu vi uma máquina dessa funcionando na Alemanha, num congresso. E com isso, como eu tinha já a facilidade de fabricar o cilindro abulador, que acredito que no Brasil, eu não sei se tem algum parceiro que fabrica, mas até o momento eu não tenho conhecimento. Deus tem me dado essa oportunidade de poder falar. Eu falo por mim, eu fabrico o cilindro. E aí, como eu vi esse vídeo, me deu a ideia de fabricar essa máquina. E hoje eu tenho essas duas máquinas trabalhando, né, justamente por eu ter essa dedicação da fabricação do cimento. Hoje eu trabalho não só com o estado de Goiás, mas trabalho com uma parte de Minas e tenho procurado fazer o melhor de mim em prol da apicultura. Então, gente, vocês viram aí ele contando um pouquinho da história, como ele falou, isso aqui é coisa dele, como ele que desenvolveu. E agora eu vou mostrar aí pra vocês esse processo, vou deixar ele explicando também, e o processo de como a gente coloca a cera, né, a gente não, ele, né, da máquina que ele inventou e tudo mais, mas como que ele coloca a cera da abelha no estado bruto e até ela sair dessa forma aqui que vocês estão vendo. E eu vou mostrar o passo a passo pra vocês, que é interessante demais. E o mais interessante de tudo nessa história é saber que ele construiu com as próprias mãos dele, né, essas máquinas aqui. Eu vim aqui há uns 3, 4 anos atrás, foi a minha primeira vez que eu vim aqui, e ele me contou toda a história. Ele tinha ainda os primeiros cilindros que ele tinha construído aqui na mão mesmo, batendo o preguinho ali, para desenvolver o furinho da cera alveolada aqui das abelhas. Então, achei muito bacana desde a primeira vez que eu vim. E agora eu deixei ele mostrar aqui um pouquinho da experiência que ele já está tendo com essas máquinas e toda a evolução que ele tem tido também ao passar desses anos aí também. Vou deixar vocês verem, espero que vocês gostem. Gente, então aqui a cera no estado bruto dela.
E olha que interessante, o senhor Levi, né, eu já tinha falado com ele alguns dias que a gente ia vir aqui fazer esse vídeo, e ele deixou separadinho aqui algumas cores de cera justamente para me mostrar, e eu fico muito agradecido ao senhor, tava aqui agradecendo ele já. E ele vai falar um pouquinho do porquê da coloração, é todas ceras de muita qualidade, e ele vai falar um pouquinho o porquê da coloração das ceras. Pois bem, bom, dentro daquilo que eu tenho observado e tenho acompanhado nesses anos que eu trabalho com cera, aqui eu tenho a cera normal, né, que todos aqui no grupo olham. Agora, a cera, ela muda de região para região, de acordo com a florada, ela tem uma coloração. Naquela região onde tem muito babaçu, tem muito buriti, a cera, ela tende a ser um amarelo muito forte. Então agora eu posso mostrar para vocês também. Essa cera aqui, nós temos uma cera meia bege, nós temos essa cera mais clarinha, nós temos essa aqui cor de rosa, nós temos essa aqui que é inédita, é preta, uma cera bem escura, tem amarela e tem já uma amarela mais escura também. O que que acontece? Isso vai depender do pólen que a abelha come. Eu creio que em várias regiões nossas, nós temos diversidade de coloração de flores, e com isso a abelha, porque a cera, na verdade, que a abelha produz, assim como uma vaca produz o leite, né? A cera provém da abelha. Para explicar melhor, assim, no modo muito assim, simples, seria mais ou menos tipo um suor da abelha. Nasce a cera. Tem uma glândula que ela desenvolve em uma certa idade, onde ela é produtora de cera. Aí ela produz a cera, só que a cera que ela produz é branquinha. Mas devido ao alimento, que é o pólen, e ela trabalhar nela, ela dá essa coloração, porque aqui tem interferência. Então, poucos dias agora eu estava colhendo um mel e tinha um favo de pólen, ele totalmente roxo. Então, isso aqui que eu posso, na minha observação, é isso, nós temos aqui essa coloração. E para os apicultores ver que várias... É região dá esse tipo de cera, e é cera pura, mas é cera 100% pura. Agora eu vou mostrar uma outra parte aqui, para você, aqui, eu tenho isso aqui, sobre a abelha. Aqui a rainha nasce aos 16 dias, a operária nasce aos 21, o zangão nasce aos 24. Aqui tem pavo aqui com pólen, né, com mel, com pólen, com ovo, e vem descendo essa escala tudo, e vem falando, né, a história do ciclo, o ciclo da abelha até a morte, que você pode ver. Aqui tem uma realeira puxada, então tem isso aqui. Do 12º ao 17 dias, segundo esse quadro, ela é produtora de cera, tá vendo? Ela é a produção de cera e construção dos favos. Tá vendo? Aqui tem história da abelha até a morte. Vocês já viram a cera no estado bruto. E agora vamos passar aqui como é o funcionamento dessa máquina, colocando desde a cera bruta até a gente ter a cera prontinha para colocar nos quadros e as abelhas fazerem o mel. Então aqui, gente, a gente já pegou a cera bruta, né? E vamos lá para a máquina agora. Vai lá. Vamos trabalhar. Essa cera vai entrar dentro desse tanque. Esse tanque aqui, ele tem capacidade para 600 quilos de cera, tá vendo? A gente vai colocando as porções, a porção de acordo que vai saindo na produção, a gente vai alimentando aqui, certo? E aqui é com água quente para derreter. Água quente para derreter. Muito quente, muito quente. Tudo quente.
Aí sai daí derretido, então. E essa cera sai derretida em uma temperatura de 80 graus. 80 graus. E ela é filtrada dentro da máquina e cai no cilindro onde vai fazer a moldagem da cera. Na realidade, essa cera, ela não é alveolada, ela é moldada. Sei. Porque ela não, quando é alveolada, ela é comprimida, o cilindro tem que esmagar ela. E esse cilindro não esmaga, ele pega um líquido e transforma em estado sólido. Então vamos aqui ver a transformação no estado sólido. Ó, gente, como ele falou, derrete ali, cai aqui entre o cilindro, aí você é a cera que tá caindo. E aí aqui já tá gelado, ó, a gente já sente geladinho, né? Vai lá. Olha pra ver. Forma um coxinho. É. Isso, e olha aqui, ó, forma um coxinho, ó. E aí tá tudo equilibrado, né? O senhor Levi fez todo esse estudo aqui pra ver a temperatura da água, que vocês estão vendo aqui, ó, deixa eu mostrar aqui. Aqui, ó, a água tá saindo gelada, batendo o cilindro dos dois lados. Isso daqui faz um choque térmico da cera que tá caindo aqui derretida quente com a água gelada, né, senhor Davi? Sim. E aí aqui, ó, vai fazer o processo e ela já vai descer aqui, já saindo, transformando na cera, gente, olha que incrível. Não, vou. Pode, né, senhor Levi, chegar aqui perto? Olha isso. Então tá caindo ali em cima, como vocês viram. Tá caindo a cera derretida. Cai ali com a água jogando pelo cilindro a água gelada, né? E aqui já sai ela em forma de esteira, né? Assim, né? Já sai a cera dessa forma. E o mais interessante. Pode falar, senhor Levi. E aí já entra na cortadeira onde ela vai determinar o tamanho. O tamanho aí da eu tô cera. Produzindo uma cera para ninho. Para ninho das abelhas, né? Aí ela já, sai aqui, pra, olha, tá saindo, né? Tá tudo programado no tamanho onde ela já vai, a cortadeira já vai cortar. Vai dar o corte onde ela vai caindo uma por uma. É, ela cortou, acabou de cortar. Aqui esse cilindro ele vai rodando, né? Isso. Tem o tempo certinho de rodar para dar o tamanho programado da cera. Já vai chegando outro. Gente, quando é muito interessante. Tem uma produção, muita, assim, quer produzir mais, a gente aumenta a velocidade da máquina. Né? Já chegou, a gente produz aqui em média aqui, 200 kg de cera por dia. Nossa, é muita coisa. 200 kg de cera por dia. E aí, nós, como a pedida é muito, a gente tem duas máquinas. Né? Essa aqui produz a cera para melgueira, onde ela é cortada no meio. Como muitos apicultores às vezes gostam de cortar, a gente está produzindo ela inteira. Que ele corta na medida que ele quer, né? E é o mesmo processo, é a mesma, as duas máquinas trabalham igual. E eu, aproveitando, peguei um tanque, fiz um tanque grande, onde esse tanque alimenta as duas máquinas. E aí faz um processo só, um processo, né? Só. De lá de derreter lá de dentro, isso, né? E já sai para as duas. Isso. Muito legal. A parte do controle, que eu controlo, né? Onde eu controlo a velocidade da máquina que eu quero trabalhar. Se eu quero aumentar ou diminuir, é tudo desse sistema de painel. É trabalhado também para medir a temperatura da água, né? Eu tenho esses. Toda hora a gente está verificando a temperatura da água para não ter problema. Porque aqui tem que estar na temperatura certa para derreter a cera e aqui a água gelada tem que estar na temperatura certa para dar o choque térmico. O choque térmico, né? Para solidificar a cera, porque está caindo. Você vê aquilo ali, você vê que dentro ali, ó, dentro, né? Uhum. Você vê que forma um coxinho, né? Isso. Aquilo ali, ó, você vê. Ela forma um coxo por cima, é onde dá o choque e ela... Já sai solidado desse jeito, né? Gente do céu, muito interessante, gente. Olha isso daí, aí já sai. E o... Gente, o mais interessante isso aqui é saber que ele estudou isso tudo e desenvolveu essas máquinas, gente. Isso daqui é gratificante demais. Parabéns pro senhor, que Deus continue abençoando essa inteligência do senhor e continuar inovando. Porque quando eu vim aqui, por exemplo, era só uma máquina, agora já estão com duas. Parabéns demais pro senhor. E como, vamos confirmar, a ideia da máquina não é minha. Uhum. É, quer dizer, essa máquina já existe na Alemanha, por ser uma criação alemã. Mas eu, por eu ser um dos fabricantes desse cilindro, eu desenvolvi esse mecanismo todo. Isso. Né? Agora vocês imaginam, gente, ele desenvolver todo esse maquinismo vendo um vídeo, através de ver que existia esse tipo de máquina, e o senhor construir, inventar isso daqui, fazer isso aqui funcionar da espessura, da forma correta, e ainda desenvolver todo o maquinário para isso existir. Parabéns demais pro senhor. We are, we are.
Vocês acham que ele tem coragem, gente? Pelo amor de Deus, olha aqui, olha aqui. Quantos anos que o senhor tem mesmo? Tem 71 anos de idade. E de apicultura? 50 anos que eu trabalho com apicultura. 50 anos de apicultura, gente. Olha isso aqui, se é gostar. E, gente, como vocês viram, assim foi a história do Sr. Levi, um pouco da história dele, porque aqui tem muita coisa e eu vou voltar aqui para gravar com o senhor de novo. Vamos fazer um outro tipo de gravação, né? Já estamos combinando aqui. Mas um prazer estar aqui com o senhor, com a família, né? O senhor ter aberto esse espaço aqui pra gente e conhecer um pouquinho da história do senhor, deixar registrado, que é muito importante. Então, Deus continue abençoando o senhor. Muito obrigado pela recepção. Amém. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixe o like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações. E agora eu vou deixando esse vídeo por aqui. É nóis, valeu, falou e fui!